Hello, good afternoon. Good evening. Binibigay lang. Cinquenta ainda, né? É. Cortou tudo? 350. Depois você me dá. Langga, 350 todo. $100. Que dólares, mãe? $100. Ito grátis. Nossa, mãe, que dólares? É reais. Aí tá bom. $100. Ó, mãe. Isso é bom também. Não é igual de cá, né? Eu também só como. Eu gosto. Eu só como desse também. Desse e desse. Esse aqui eu gosto. Esse aqui mesmo, da forma que ela tá aí com essa ova aí, nossa, uma delícia. Vai levar aí? Mais um. Thank you very much. Vem, mãe, peixe. E nem peixe. Ai, e o dólar? Vem aqui.